Vai, Lucão.
a subida mais forte pelo gráfico que é essa. Eu vi que tem duas subidas. Então, tem uma no final. Mas subidas, Então, subidas que não dá 50 metros de altimetria. então, uma delas é essa. Pode vir. Pode vir. Ó o carro. Carro.
Ó o morrinho. Lá na frente. É, ele vai até lá em cima. Será que é ele, não? Eu acho que esse é o primeiro, viu, Danilo? Pelo que eu olhei no gráfico, tem 2 com ganho de 50. Pô, até aqui eu acompanho vocês na prova. Ali piora. Mãe na mãe. Oh. Bora, moça. Tchau, mano. Não, Lucão. Vai, Lucão. Cola. Vai, Lucão.
Reto? Achei! Ah, é. Eu olhei só essa parte aqui. Mais um morrinho. Igualzinho. Não, também não, pode ser. Não tá bem o que, mano? Olha! Ixi. Ixi. E não acabou, hein, Lucão?
Se marretar lá, quebra aqui, viu? Fudeu. O quê? Mano, morreu, não vai cagar. Mano. Bora. Descida. Bora. Agora ele pega o com. Andar de cagar. Cara do mato, é? Cara, Bobear vai. vai na sombra, né, então? Não, vambora, se tiver mais eu toco. Direito, direito.
cerca elétrica, viu? Cerca Flávio Máximo. Carro! Carro! Vai, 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 vai. Só que ele morria ali em cima ali, ó, da esquerda, ó. Esperou você botar a mão na garrafa, hein? Ei, quer dar uma mamada? Tô dando já pra você. Bora, bora, bora!
Duas, Estão cheios dos venenos. duas goladonas. Duas goladas. Bora, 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 cola, cola. Bora. Vamos pegar o monstro. Cola. Vai, vai. Vai lá, mano. Vai. Vai sim. Calma, vocês estão com bicho de droga. Tá acabando, mano. O carro tá ali na frente ali, velho. Bora, pega o vácuo do moço lá. Bora. Bora, bora. Calma. Vai, monstro. Vai, monstro. Calma. Chegamos. Oi? Esse vai finalizar para finalizar no passo. Ah, é.